Para que serve a erva doce e como preparar o chá? A erva doce, também conhecida como anis verde, anis e pimpinela branca, é uma planta medicinal da família Apiaceae, que tem cerca de 50 cm de altura, sendo composta por folhas fendidas, flores brancas e frutos secos, contendo uma só semente, de sabor adocicado e aroma intenso. Essa planta possui o nome científico de Pimpinela anisum e é usada popularmente para gastrite, inchaço abdominal, má digestão, gases e dor de cabeça, devido às propriedades analgésicas, anti-inflamatórias e antidispépticas. A erva doce é usada também em produtos cosméticos e de perfumaria, podendo ser encontrada em diferentes formas, como extrato seco e óleo, em mercados, feiras livres, lojas de produtos naturais e farmácias de manipulação. Muitas vezes, a erva doce é confundida com funcho e o anis estrelado, porém, tratam-se de plantas diferentes e com propriedades diferentes. Para que serve? A erva doce é uma planta medicinal muito utilizada popularmente para tratar condições como dor de barriga, dor de cabeça, má digestão, inchaço abdominal, espasmos musculares, cólicas menstruais, inflamações na boca e garganta, tosse, gripe, resfriado, catarro e coriza. Essa planta tem capacidade de reduzir os efeitos da fermentação dos alimentos no intestino, com a produção de gases. Por isso, pode ser usada para aliviar o desconforto causado pelo aumento desses gases no intestino. A erva doce também é indicada em alguns casos para reduzir os níveis de açúcar no sangue e diminuir as ondas de calor que são comuns durante a menopausa. Além disso, os estudos mostram que a erva doce tem propriedades antifúngicas, antiviral, antimicrobiano, antioxidante, anticonvulsivante e antiespasmóticas e repelente de insetos, podendo ser usada contra a proliferação dos mosquitos da dengue, por exemplo. Como usar a erva doce? A erva doce é vendida em diferentes formas, como o extrato da fruta seca e o óleo essencial, e pode ser usada como 1. Chá de erva doce. O chá de erva doce serve para melhorar os sintomas de gripe e resfriado, como tosse, coriza e catarro. Esse chá também é bastante conhecido por estimular a produção de leite materno. Ingredientes: 1 colher de chá de erva doce seca e 1 xícara de água. Modo de uso: para preparar o chá, deve-se ferver a água, depois colocar esta água em 1 xícara junto com a erva doce. Em seguida, é preciso tapar e deixar descansar por 3 a 5 minutos, e depois coar e beber a seguir. A erva doce também pode ser usada em receitas doces, como bolos e biscoitos. Quando usada em forma de cápsulas, deve-se usar segundo a orientação de um médico ou fitoterapeuta. 2. Óleo essencial. O óleo essencial de erva doce é muito utilizado na aromaterapia para regular os hormônios femininos e reduzir as cólicas menstruais e diminuir os sintomas da menopausa, como as ondas de calor, por exemplo. Este óleo também pode ser usado como relaxante muscular e calmante através de massagem com 2 gotas de óleo essencial misturados ao óleo de amêndoas. Além disso, para melhorar tosse e coriza, pode-se colocar 3 gotas de óleo essencial de erva doce em uma bacia de água fervente e respirar o ar evaporado. De acordo com alguns estudos, o óleo essencial de erva doce pode estimular o aparecimento de crises epiléticas em pessoas que sofrem com epilepsia. Dessa forma, deve ser usada com precaução e idealmente com orientação de um médico ou fitoterapeuta. Possíveis efeitos colaterais. A erva doce geralmente não causa nenhum efeito colateral, principalmente se utilizada em quantidades adequadas, porém, em alguns casos raros, podem surgir náuseas, vômitos e reações alérgicas quando consumida em excesso. Quem não deve usar? A erva doce é contraindicada para mulheres com câncer de mama, pois altera os hormônios femininos, como o estrogênio, e isto pode influenciar no tratamento de câncer. Essa planta também deve ser evitada por pessoas que fazem suplementação com ferro, pois pode prejudicar a absorção deste nutriente. Se você gostou desse vídeo, curta e compartilha. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos.